Estamos saindo agora para acender a fogueira do seu Jorge. É um evento. A posição do vento. Tudo uma estratégia. Tudo é bem calculado. A posição do vento tem que ser observada muito bem para que... Está vindo do norte, né? O vento é noroeste. Noroeste, o vento aqui, as informações que está vindo aqui do meteorologista. E ó, é uma fogueira de mais ou menos 30 metros de altura. Estamos chegando, está muito escuro. Aqui, Peguei uma telha, né? olha a fogueira que vamos acender agora. Vou passar umas instruções pro pessoal aí, que eu fiz curso de bombeiro. Tá aqui, É. chegar perto aqui. Ninguém vem. Tá muito longe da casa, tem que ir mais perto. Não, Quantos pneus tem dessa vez? aqui. Fogueira com 20 pneus. Ah, Que aro que tem aí a dentro? última fogueira foi com Aro 13, 14. 120 pneus. Dessa vez está bem baixinha. Tá só com 30, só com 20. Ó, agora está adicionando combustível. Quero ver, eu morri pulando. Cheiro do Ó, pessoal, combustível do querosene é muito curso forte. de bombeiro, vou dar umas instruções aí, ó. Quem comeu feijoada, A direção da casa é aquela ali. paçoquinha, mantém a distância. Quem comeu batata doce, nem vire de lado. Eu comi lá. Nem uma vez na fogueira aí, Sai, Cadê a máquina? Não, tô. Sai daí. Pode deixar, já pegou. Pegou fogo. Você falou, Agora foi o fogo. Gente. Rapidinho. Nossa, a temperatura muito forte. Gente. Tá parecendo Portugal aqui, pô. Quem tá com vontade de soltar gás, segura. Olha só. Meu, que fogueira, meu. A temperatura chega a quase 200 graus. Pô, alguém comeu batata doce, chegou perto. Caramba. Ui, faz uma foto também. Daqui a pouco eu vou fazer uma foto. Mas nesse momento nós estamos... Deixa eu apagar que eu tiro a foto. É assim, pastor. Cara, uma temperatura muito alta. Imagina Chega... a fornalha ardente, né? Fornalha dele. Fechado ainda. Nossa, gente. Portugal começou assim. Do carro? Só que em vez deles pegar água, eles não pôs combustível e pegaram gasolina e jogaram. E português também é assim, né? Eles ficam bravos, hein? Tem que botar foto também, vai ficar sem graça, põe foto, para. Caramba. Vamos ficar pagando. Faz a foto. Quem tá fogo apagando aí? Não Vamos pegou esperar fogo um nos barro. pneus. Ó, alguém comeu batata doce, por favor, dá uma virada ali. Ajuda lá. Pera Eu aí, não comi, gente. só comi Acabou pipoca. agora. Eu comi bastante feijão, acho que vai dar. Ah, então vai. Acabou. Tira ali que eu quero também. Eu também quero. Oi. Pega aqui. Tira que eu quero sair, tira da Arginha e depois pra mim. Não tem? Muito escuro. Não, bota aqui no da noturno. Peraí. Vai, tira. Peraí. É, que não pegou.